aquela. É isso aí. Já tá 48 segundos. É isso aí, Madalena. Vamos filmar aí a saída. Nossa saída de Ribeirão Preto. Uma hora da tarde do dia 26. 26 de agosto de 2022. Então a Madalena que está sendo. Cameraman. Cameraman. Menina é homem, calma, amor. Não é uma mulher, fala woman. Não é cameraman, não. Câmera woman, woman. Câmera woman. Bonito, é um trabalho bonito, olha. Depois ele põe para subir no Entre Brasil. Baiano, não? Eu que fui? Aí você vai mandar o vídeo para mim, meu pô? Consegue, meu bem? Ah, sim. Sim, sim, você abre no meu perfil e eu ponho para subir, agora sim, entendi. Eu ponho para subir. A saída é a mesma que nós saímos ontem para ir para a Serrinha. Ah, é ali, atravessa o rio, até chegar no Anhanguera. Mesmo saída até chegar em Anhanguera. A última da terra aqui está fechada, né? Aquela hotel lá está fechada. São José, né? Em cima de um restaurante, será que ainda tem aquela janela? Está funcionando? Sim. Ah, então tá bom. Opa, agora o quarto de dois anos tem que fazer a curva ao mesmo tempo. Sai do outro, né? Vindo lá do lado. Vai passar em frente agora do Aurora. Aí, ó, pegar a placa do Aurora, já, Aurora. Faz o outro ônibus, passou na frente, rapaz. Ô, glória. Beira Rio também, tem um Beira Rio aqui. Você tá vendo como ele sofre. Cameraman. E o câmera woman. Muito mais. Vai segurar aí até chegar na Anhanguera. Daqui a pouco chega na Anhanguera. Quanto que chega aqui? Vou lá tomar a sua saída. Francisco Junqueira. Thank you.
Luxemburgo, Travessa Luxemburgo. E está dizendo que a rodovia de Anguera entra para a esquerda ali, virar à esquerda, para pegar de Anguera. Serrana, as nações serranas.